seja bem-vindo, dia 16 de fevereiro. Bom dia para você que nos acompanha. São exatamente 9 horas da manhã e a partir de agora você confere as principais notícias da nossa cidade. Hoje nós estamos recebendo o Gustavo Cirino, atleta do Jacaré Rugby, para falarmos sobre a disputa do Super Rugby Américas, a Liga Profissional Masculina de Rugby 15. Gustavo, queria agradecer sua participação aqui para a gente conversar um pouquinho sobre esse torneio de tanta relevância né, que vai acontecer aqui na cidade. Eu que agradeço pelo convite, um bom dia a todos. É, fico muito feliz por estar aqui e poder falar mais sobre o rugby. Legal. Queria que a gente começasse o nosso programa falando sobre o Cobras, né, que é o clube que vai representar o Brasil nesse né, torneio. É, geralmente, quando a gente imagina né, que um clube vai representar o país, a gente já imagina com alguma coisa voltada à seleção brasileira e tal. Por que o Cobras? Por que é um clube franquia? Como é que funciona isso? Então, o Cobras é uma franquia do Brasil, foi criada para jogar. O maior torneio da nação, da nação não, do continente, continente americano. Então, são sete, sete times, contando com Argentina, Chile, Paraguai e Estados Unidos, sendo dois times da Argentina. E o Cobras seria o representante do Brasil. Uhum. E o Cobras ele convoca jogadores que atuam por clubes brasileiros, né? Diversos jogadores. Isso, e também possui cinco cinco atletas da Argentina e um da da Colômbia, da né? Da Colômbia isso. Bacana. Da Colômbia. é. Queria que você até falasse a gente estava conversando um pouquinho antes que essa é a sua primeira participação atuando pelo Cobras. Queria que você falasse um pouquinho da expectativa, né? Porque é, vai ser um torneio de grande visibilidade, né? Que Jacareí vai sediar é, essa primeira etapa, né? Desses três jogos aqui. É, queria que você falasse um pouquinho particularmente como que você encara, né? É, jogar com, com atletas de renome aqui do continente. Como é que você imagina que vai ser esse, esse primeiro passo, né? É, do, do Cobras aqui em Jacareí. Bom, esse vai ser o nosso primeiro jogo, então a gente está com a expectativa lá em cima. A gente treinou muito, muito forte, na nossa pré-temporada, foi algo bem duro assim para todos. A gente está com uma expectativa muito boa para esse primeiro jogo e é isso. Uhum. E como é que foi receber esse convite? Foi bacana? Surgiu, não sei, um telefonema? Como é que, que aconteceu? Ah, foi com o técnico Josh Rivens, uhum. ele entrou em contato comigo é, me chamando para o Cobras e esse é meu primeiro contato com o Cobras. Eu jogava pela seleção juvenil no, no ano passado e agora eu poder estar tá representando o Cobras acho que foi algo assim que eu não esperava tanto e quando eu recebi a notícia eu fiquei muito feliz. Uhum. Legal, realmente né? Acho que para sua carreira isso a representa muito, né? Ah, com certeza. Legal. Por licença, você Gustavo já, logo mais a gente volta a conversar. Porque a Junta de Serviço Militar de Jacareí deu início ao processo de alistamento militar para jovens que atingem a maioridade em 2024. O registro pode ser realizado tanto online quanto presencialmente. E o prazo final é dia 30 de junho. A Junta de Serviço Militar de Jacareí anunciou nesse mês o início do período de alistamento. Jovens do sexo masculino nascidos no ano de 2006, que completarão 18 anos em 2024, já estão aptos a se alistarem. O processo pode ser realizado de duas formas, online e presencial. O exército ele abre todos os anos, de janeiro até junho, né? do dia 2 de janeiro até dia 30 de junho, é aberto o alistamento militar para aqueles jovens que vão completar 18 anos. Inclusive né? nesse ano, são os nascidos em 2006 e que vão completar 18 este ano. Esses é que devem fazer o, a realizar o alistamento online ou presencial. Para efetuar o alistamento de forma presencial, o jovem deve levar consigo o documento de identidade. No caso do alistamento online, é necessário possuir uma conta ativa no portal gov.br, além de um endereço de e-mail válido e um número de celular. Os interessados em se alistar pela internet devem acessar o site www.alistamento.eb.mil.br e completar o processo de inscrição. Os jovens que não realizarem o alistamento dentro do prazo estarão sujeitos a diversas consequências, incluindo a impossibilidade de obter passaporte, solicitar o título de eleitor, matricular-se em instituições de ensino, dentre outras penalidades. A importância desse ato né, é que o jovem ele fique né, com a situação dele regularizada perante o serviço militar. Assim, né, como é um dos deveres do cidadão, ele está em dia com todas as documentações né, é, o, é o meio dele é, estudar, né, cursar faculdade, trabalhar. Essa é a importância é, do, do, do documento militar. Quem não realiza o. o... O orçamento militar fica em débito né, com o serviço militar e, com isso, ele não consegue né, o trabalho registrado em carteira, não consegue tirar o passaporte, não consegue fazer concurso público né, e, dentre outras mais. Essas são as implicações de quem não se alista. De acordo com dados de 2023 fornecidos pela Junta de Serviço Militar, foi constatado que mais de 70% dos jovens mostravam resistência à ideia de servir no Exército. A principal razão é a crença de que o serviço militar obrigatório poderia interferir negativamente em suas carreiras profissionais e acadêmicas. Entretanto, segundo Alex, a percepção sobre o impacto do serviço militar na vida dos jovens difere significativamente da realidade. O jovem, quando ingressa aqui no Tiro de Guerra, ele serve em duas horas, né? Então depois ele tem aí nas demais horas tempo para trabalhar e para estudar também. O alistamento militar é um dever cívico e sua realização é fundamental. Aqueles que não realizarem o alistamento até o prazo final, dia 30 de junho, estarão sujeitos ao pagamento de uma multa. Após essa data, o processo passa a ser exclusivamente presencial. E deverá ser efetuado na sede da Junta Militar, localizada na rua Nenê Namurabibi, número 156, bairro Residencial São Paulo. Muito bem, agora a gente volta a conversar com o Gustavo Cirino, atleta do Jacaré Rugby e do Cobras, né, que vai disputar o Super Rugby Américas. É, Gustavo, queria que você falasse um pouquinho também sobre a sua experiência na África do Sul. Né? A gente estava conversando um pouquinho antes de começar o programa, até agora. Aqui nos bastidores, você passou seis meses lá, né? E a África do Sul, é claro, um país com muita tradição no esporte, né? Queria que você comentasse um pouquinho como é que foi esse, esse período que você viveu lá. Bom, com certeza foi uma experiência incrível. É, atualmente, a África do Sul é a campeã mundial, né? O campeonato do ano passado, eles foram campeão mundial. E poder viver essa experiência lá foi algo muito incrível, algo completamente diferente do que a gente vive no Brasil com o rugby, e eles realmente respiram o rugby lá, é algo que, por exemplo, o que a gente vive aqui com o futebol, lá é com o rugby, então qualquer lugar que você vai, um restaurante, algo do tipo, você, todas as televisões estão passando rugby, você vai em lojas, você vê um monte de rugby, tipo, camisa, tudo, tudo, e aqui é algo que a gente não encontra, é muito difícil, tem gente que nem, nem sabe o que é o rugby. Uhum. E acho que essa, essa experiência lá na África do Sul foi algo incrível para minha formação como atleta e acho que como pessoa também, sabe? É, foi algo que me incentivou muito incentivou até as, as pessoas do meu, do meu clube, né? as pessoas mais novas. E acho que isso foi algo muito legal. Uhum. E aí, queria que você falasse um pouquinho, o que, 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 que você acha que falta para o Brasil né, chegar nesse patamar? E também com relação até ao estilo de jogo, você acha que lá eles treinam mais, são mais voltados para isso? Tem uma diferença do jeito de jogar? O que, que você poderia contar para a gente? Uh, acho que a principal é a visibilidade, talvez. Uh, acho que o rugby é pouco visível no Brasil ainda, poucas pessoas conhecem. Acho que com grandes oportunidades, principalmente como eu tive, de poder estar jogando, fo tá jogando fora, é, acho que e poder trazer mais experiências para dentro do Brasil e a gente poder evoluir cada vez mais, acho que seria algo muito interessante assim para poder crescer o rugby brasileiro também. E falando assim da sua experiência como atleta, o Jacaré não foi seu primeiro clube, né? A gente também estava conversando, você é natural de Ilha Bela, jogou né, pelo clube da cidade. Como é que tem sido aqui sua adaptação aqui na cidade? Está fazendo faculdade em São José, a gente também estava conversando sobre isso. Como é que, como é que você enxerga o Jacaré Rugby na sua carreira hoje? Que eu acredito, né, que né, é um clube de renome também, já tem sua experiência, sempre disputando torneios é, para ganhar, né, tanto masculino quanto feminino. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre. Bom, é. é meu clube principal é o Ilha Bela e eu jogo pelo Jacareí também porque o Jacareí joga competições mais difíceis e o Ilha Bela não consegue estar jogando e eu procuro estar cada vez mais evoluindo e aí tendo a oportunidade de poder jogar com o Jacareí rugby eu consigo evoluir mais poder estar jogando com pessoas que jogam ali no mesmo nível ou até níveis mais altos que o meu isso é sempre muito bom também poder estar tá somando com o time de Jacareí. Legal. Pedir licença a você novamente, logo mais a gente volta claro. a conversar. Porque o Núcleo de Educação Ambiental convida a população para participar de mais uma edição especial do mês de carnaval do Viver o Viveiro, neste domingo. O espaço fica aberto gratuitamente ao longo de todo o dia para receber os interessados em passar o domingo próximo à natureza. A programação acontece no Viveiro Municipal Seu Moura, localizado na estrada Teófilo Teodoro Rezende, de número 39, no bairro Campo Grande, das 8 horas da manhã até as 4 horas da tarde. E o verão traz diversão ao sol, mas também exige atenção especial com os animais de estimação. Confira agora as dicas para garantir a saúde e bem-estar de nossos companheiros de quatro patas, durante todos os meses mais quentes do ano. O verão pode ser uma época desafiadora para os nossos animais de estimação. Isso porque eles estão sujeitos a diversos problemas de saúde, que vão desde otites até infestações de parasitas. Durante o verão a gente tem incidência de algumas doenças de pele e de ouvido que são as otites, que são causadas por a gente deixar mais tempo os pets úmidos, com os excessos de calor a gente tem a tendência a deixá-los molhar, a brincar em piscina, tem os tapetes gelados entre outros tipos de coisas que a gente faz para diminuir o calor para os pets. A gente também tem o aumento das incidências das doenças, como a dirofilariose, que é transmitida por vários tipos de mosquitos, inclusive o Aedes aegypti, que transmite também a dengue, chikungunya e a zika. A dirofilariose é uma doença que afeta principalmente coração, pulmão e vasos sanguíneos. A veterinária também alerta para outras duas doenças que são prevalentes nesta estação a leishmaniose e a doença do carrapato. A leishmaniose também é transmitida através de um flebotomínio chamado mosquito palha, tá? Ou cangalinha. A leishmaniose, ela é uma doença que pode se manifestar de duas formas: visceral ou cutânea. A visceral é a que a gente mais vê. Ela vai causar lesões de pele, febre, tá? Eritema, coceira. Em alguns casos, aumento de tamanho das unhas, espessamentos de coxinha. No caso da doença do carrapato, o carrapato e a pulga eles têm também um aumento dessa reprodução na época favorável, porque eles precisam de umidade e de calor. Tá? Então, o carrapato pica, o animal que está contaminado se Tamina também e passa a transmitir para cães e gatos. Essa época do ano traz consigo intensas ondas de calor que afetam a todos nós, incluindo os animais. Diante disso, adaptar a rotina dos pets torna-se essencial para garantir o seu bem-estar. A Dawane e Bruna, que são mamães extremamente zelosas, compartilham conosco suas dicas de cuidados. Como tem feito muito calor, eu tenho acostumado a, a colocar água mais fresquinha para eles, às vezes até umas pedrinhas de gelo. É, eu evito, assim, não não levo eles para passear, né, durante o horário que tá mais calor, né, mais quente. Geralmente sempre os horários da manhã ou à noite que tá mais fresquinho, né. Até a casa eu procuro manter assim mais fresca, com o ventilador ligado ou no ar condicionado. Ah, a gente procura sempre colocar cubinhos de gelo na água para eles, deixar o ventilador ligado, fazer uso de tapete gelado, colocar uma garrafa congelada também enrolada num paninho para eles deitarem perto, para ficarem sempre mais fresquinhos. Apesar do intenso calor, não é recomendado fazer a tosa completa do animal. Geralmente o pessoal tende a tosar o animal totalmente, retirar toda aquela pelagem. A diferença é essa pelagem ela serve literalmente como uma proteção para o pet, ela é uma proteção térmica. Ainda então, nunca se deve retirar totalmente os pelos. Deve sempre deixar um pouco desse pelo, porque ele forma uma camada de isolamento. Então, se você retira tudo, você tira totalmente essa proteção desse pet e deixa ele muito mais sensível a dermatites, insolações, hipertermia. As viagens são comuns nesta época do ano, tornando indispensável a adoção de cuidados especiais com cães e gatos. No caso de viagem para as regiões litorâneas, e onde o clima é muito quente, a gente sempre recomenda que se faça a prevenção para o verme do coração, que seriam vacinas ou medicações que combatam com prevenção o verme do coração. Tá? No caso da leishmaniose, a gente recomenda que faça o uso de coleiras ou de repelentes para proteção e sempre manter a vermificação em dia. Com os cuidados adequados, o verão pode ser uma época de muita diversão e alegria para os pets e seus donos. Muito bem, agora a gente volta a conversar com o Gustavo Cirino, atleta do jacareí Rugby. Gustavo, é, o Cobras está né, sendo comandado pelo técnico neozelandês, o Josh Reeves. Né? Queria que você falasse um pouquinho também sobre esse contato com ele. Né? É um jogador de bagagem, né? E também acredito que é um treinador muito, muito importante, muito, é, muito, técnico, muito bom. Queria que você falasse um pouquinho desse aprendizado também. Imagino porque é um jogador que jogou lá, jogou aqui, né? E ele é natural de um país que tem muita é, é, tradição né, no esporte. Queria que você falasse um pouquinho se tem uma certa diferença é, em atuar com ele. Bom, com certeza tem. É, acho que é muita experiência assim que ele tem para passar por o grupo inteiro a todo momento. É, acho que individualmente eu uso muito a, a conversa com ele dentro dos treinos e fora sobre pontos que eu posso melhorar, algo do tipo o que, que eu estou fazendo errado e essas coisas. E ele... Sempre tá ali somando comigo, podendo me ajudar sempre, e isso é muito bom. Uhum. O que, que você poderia destacar do trabalho dele que muitas vezes você pode se comparar com, com o clube? É mais físico, mais tático, ele tem algum tipo de visão diferente do jogo? Ah, com certeza tem. Uhum. Mais tático. Ah, acho que seria mais tático uhum. o ponto de visão dele. Entendi. O Cobras joga então com uma. Com, realmente assim, com, com um nível de jogo diferente por conta dele, na tua opinião. Com certeza, sim. Uhum. Entendi. E queria que você falasse também, pra gente até encerrar esse primeiro bloco, é uma troca de ideias, de experiências com outros atletas do Brasil né, que estão formando o time do Cobras, né? Muitas vezes você pode enfrentar um jogador de um clube rival que é muito bom, né, Que no sentido esportivo você até admira, mas muitas vezes né, jogando, jogando contra e tal. E dessa vez jogando junto. O que você acha que soma né, nessa experiência também pelo Cobras? Ah, acho muito bom é uma, realmente uma troca de experiência entre todo mundo mesmo todos sendo brasileiros também e com argentinos e pessoas de outros países também sempre trocando experiência isso é muito bom e às vezes você está treinando e jogando com caras que você é acostumado a jogar contra é, acho que é algo assim muito legal sabe poder estar tá unindo as pessoas de outros clubes que às vezes não, não como posso dizer? Não jogariam juntos eles, né, é, em outro momento. Uh, uh, e aí tá podendo juntar assim se unir todo mundo é algo bem legal. Bacana. Eu vou pedir licença a você. A gente vai fazer um breve intervalo e na volta a gente volta falando sobre o campeonato e vamos dar destaque esse partido de estreia contra o Penharol. Beleza? Nós vamos para um rápido intervalo. No próximo bloco você confere mais notícias sobre a cidade, informações sobre o trabalho legislativo e vai saber mais sobre a matinê da Casa Viva a Vida. A gente volta já. Você sabe o que é microchipagem? Bom, aí vai a resposta. A microchipagem é um procedimento seguro, no qual um microchip contendo uma série de números é implantado na pele do animal, de forma rápida e sem oferecer danos à saúde. A implantação do chip permite a identificação do cadastro deste animal e a vinculação ao CPF do seu tutor. O procedimento auxilia o controle dos animais de estimação, facilitando localizá-los em caso de perda. Se você deseja microchipar o seu cão ou gato, saiba que este trabalho é realizado pela Prefeitura de Jacareí de forma gratuita. Entre em contato com a Diretoria de Proteção Animal por meio do número 39559000, se preferir o WhatsApp 991565949 ou compareça à Avenida Getúlio Vargas, número 530, Jardim, Califórnia. A microchipagem é um ato responsável que demonstra carinho com seus animais domésticos. TV Câmara Jacareí, a TV Pública da cidade. Câmara Municipal de Jacareí conta agora com o WhatsApp para atender você. Nosso número é o 39552200. Você também pode nos adicionar pelo QR Code aqui na tela. O atendimento ocorre de segunda a sexta-feira, das 8 às 17 horas. Estamos de volta e a gente começa o segundo bloco conferindo os trabalhos realizados na segunda sessão ordinária do ano. O vereador Paulinho do Esporte do PSD fez um documento pedindo para que a rodoviária de Jacareí comece a ter mais alternativas de itinerários como para as cidades do litoral norte de São Paulo e Minas Gerais. Confira. Eu fiz a solicitação a pedido de vários munícipes, porque a rodoviária de Jacareí hoje. Ela atende 240 mil munícipes e ela não tem ônibus para Caraguá, não tem ônibus para Aparecida, não tem ônibus para o Rio de Janeiro, para Minas Gerais. E o um morador tem que sair de Jacareí para poder ir em São José para poder fazer as viagens. Então, nós estamos solicitando à Artesp que olhe com carinho para que a gente abra novas linhas. Intermunicipais e estaduais para jacarei, ok? O vereador Roninha do Podemos enviou requerimento para a empresa Jacareí Transporte Urbano, a JTU, pedindo mais linhas de ônibus aos moradores do bairro Parque dos Sinos. Segundo o parlamentar, há poucas opções. Veja: A gente sabe a dificuldade que está ali. O Parque dos Sinos só vem crescendo e muitas pessoas trabalham ali. Os trabalhadores que saiam dali. Para deslocar até o centro da cidade ou até o seu trabalho. E os ônibus ali, a única linha que passa dentro do Parque do Sino é do Meia Lua. Aí passa Meia Lua, vai para o Jardim Conquista, passa na, no Faria Lima, para depois entrar no Parque do Sino. E demora. Ali, às vezes, é quatro vezes por dia só que passa. Na parte da manhã duas vezes, a parte da tarde duas vezes. Então precisa pensar num micro-ônibus, numa van, seja o que for, para passar frequente ali para que possa gerar. Um fluxo de funcionários aí até o seu trabalho. Tem muitos funcionários que estão saindo dali do Parque do Sino, andando a pé, passando ali a, a transpasso, subindo lá em cima para pegar o, o ônibus. Então fica aí esse transtorno aí do transporte público para os moradores ali do Parque do Sino. Muito, alguma coisa tem que ser, ser feita nesse, nesse sentido. Fica aí esse pedido de, de informação. E mais sobre as sessões ordinárias e os trabalhos dos vereadores, você confere em jacarei.sp.leg.br. E agora a gente volta a falar com, com o Gustavo. Gustavo, eu queria que você falasse um pouquinho para mim sobre a partida de amanhã, né? Vai ser a estreia. Do Cobras no torneio contra o Penarol. O Penarol é um time que muitas vezes a gente conhece né, por conta do futebol sul-americano, enfrenta os clubes brasileiros na Libertadores, sul-americana, é um clube uruguaio de, de muito renome no futebol. Queria que você falasse um pouquinho sobre o rugby. É, como que você encara né, essa, esse confronto contra o Penarol, que é o atual campeão da competição? Né? Bom, eu acredito que vai ser uma partida bem dura, por muitos atletas do Penarol ter jogado a Copa do Mundo no ano passado. É, uhum. Então, eles estão num ritmo bem alto. E a nossa expectativa está muito boa para esse jogo. A gente espera ganhar esse jogo. E tenho certeza que vai ser algo muito bom para a gente. E para ser nosso cartão de visita, acho que vai dar certo e a gente vai conseguir fazer tudo planejado. Legal, eu queria que você comentasse um pouquinho. Não sei se você já enfrentou alguma outra oportunidade algum adversário uruguaio, mas assim, o que o Jacaré espera de diferente né, desse clube? Um jogo mais físico, um jogo mais tático? O que, que, que a gente poderia imaginar, né? É, o Jacaré não, perdão, Cobras, né, no caso. É, o que a gente poderia imaginar é, recebendo o Penharol aqui no, no, no estádio do Cambuzano? Com certeza, mais físico do que tático, talvez. Uhum. Acho que eles vão vir bem, bem fortes para esse jogo e a gente também está bem preparado para isso. Uhum. Legal, a gente torce para que, para que o Cobras possa fazer um bom resultado, né? É o jogo acontece às três horas da tarde, né, do, de amanhã. E se você puder falar um pouquinho mais sobre o adversário, né? Esse vai ser o primeiro jogo, depois enfrenta o Douglas da Argentina e também o clube, o clube chileno, né? O Selknam. Queria que você falasse um pouquinho sobre o planejamento contra esses dois outros clubes também. Como é que o, o, o Cobras tem se preparado para enfrentá-los? Bom, agora nessa pré-temporada foi algo bem duro para todos. Acho que a gente está preparado o suficiente para esses jogos. E acredito que a gente vai sair com sucesso nesses três. E que vai dar certo tudo o que a gente planejou e pensou para jogar contra esses três times. Uhum. Ótimo, eu vou pedir licença a você logo mais e a gente vai, volta a conversar, mas não vamos mudar de assunto, né? Porque a gente vai continuar falando de rugby, porque as equipes de base adulta do Jacaré Rugby já estão em fase de pré-temporada para encarar o, ao, o longo período de jogos neste ano. Nossa equipe de reportagem foi cobrir o treinamento do time e ouviu dos atletas o balanço sobre o desempenho em 2023. Com o intuito de preparar os atletas para uma temporada longa e desgastante, o Jacareí Rugby já iniciou os trabalhos no SESI com o time da base, mesclando atividades de força, velocidade, agilidade e resistência. A base conquistou títulos em todas as categorias: masculino, misto e feminino, provando que o trabalho duro tem gerado grandes frutos. O SESI Jacareí Rugby é referência no Vale e a nova geração promete manter o alto nível em 2024. O Eliel é atleta e preparador físico do jacareí Rugby. Ele explicou o papel fundamental da pré-temporada na busca de mais títulos da base para o próximo ano. Nós estamos desenvolvendo agora um trabalho na base, né? Nós pegamos essas três primeiras semanas aqui agora do, do retorno dos treinos para fazer uma pré-temporada, que nós, que nós chamamos, né? A gente está preparando os atletas das categorias de base, fisicamente, tecnicamente e taticamente também, para que eles tenham um bom desempenho, já comecem o ano de 2024, preparado para as atividades que já estão previstas para começar em março. Então, a partir de março, a gente já tem as competições, tanto estadual quanto nacionais também. Então, a gente já está fazendo um trabalho prévio para prepará-los, para que eles cheguem em é, boa forma, já com o um conteúdo técnico e tático já afiado durante a temporada de 2024. O Leonardo é atleta do clube, faz parte do time adulto que também está em pré-temporada. Apesar do time não ter vencido nenhum torneio em 2023, o balanço é positivo, principalmente pela equipe ter chegado em todas as finais do Rugby 15, considerando todas as categorias. O resumo da temporada do masculino do ano passado foi, foi boa. A gente ficou em segundo no, no paulista, terceiro no brasileiro. E foi boa por conta de que subiu muita molecada da categoria. Então, muita molecada nova tal. Eu espero que a gente consiga se conectar como um grupo, porque um pouco que faltou do ano passado foi isso também, da, da nossa conexão. A gente se conectando como um grupo, o jogo flui, porque o rugby não é individual, o rugby é coletivo. Então, o jogo ele flui muito com, como grupo e tendo isso, a gente vai conseguir conquistar vários jogos, campeonatos e assim por diante. A Vitória participou dos torneios de base e do adulto feminino do Jacaré Rugby. Para ela, a temporada passada foi de evolução e aprendizado. Eu participei das três categorias e a gente evoluiu muito, todas as categorias ano passado. E eu participei das três, né? No M17, que era a minha categoria mesmo, o M19 e o adulto feminino. São faz isso que a gente vai crescendo. Então acho que o ano passado a gente conseguiu conquistar a nossa meta e a gente não consegue tipo assim crescer de um dia para o outro, né? Então é um trabalho de anos, não é só em um torneio. Então acho que a gente foi muito bem em todos os quesitos e a evolução do ano passado foi muito grande mesmo. Foi até mais do que o esperado, na minha opinião. E a Prefeitura de Jacareí, por meio da vigilância de zoonoses, irá aplicar a vacina antirrábica em cães e gatos neste sábado e domingo, das 9 ao meio-dia. No sábado, a vacinação será realizada na UBS Santa Cruz dos Lázaros. Já no domingo, a ação acontece no parque da cidade. A vacina é gratuita e para este fim de semana não há necessidade de agendamento. A imunização dos animais será feita por meio de distribuição de senhas a partir das 9 horas da manhã. Mudando de assunto, mais de 180 folhões, 60 mais estiveram presentes na matinê de carnaval da Casa Viva Vida, animados pela cantora Tânia Reis e Banda. Saiba como foi a festa na matéria. A seguir. E outro que eu adoro carnaval. Enquanto eu puder pular, eu venho pular. Está maravilhoso esse carnaval. Sempre o carnaval é maravilhoso. Aqui ainda é melhor porque nós estamos no meio de todos conhecidos. E todos na... jovem, né? Todos jovens. Igual eu mesmo. Cerca de 180 participantes, 60 mais, estiveram na Casa Viva Vida para a matinê de carnaval, promovida pela Fundação Cultural de Jacareí. A alegria, a animação e diversão também foram convidados e ficaram até o final da festa. alegria. Alegria, gente, é tudo bom. ver é todos mundo alegres, né? Muito bacana. Porque aqui na Casa Viva a Vida é tudo. É Viva a Vida mesmo, entendeu? Aqui é tudo de bom. Ainda mais esse carnavalzinho de hoje, dá uma alegria. A música ficou sob o comando de Tânia Reis e banda, que sacudiram esse público animado na tarde de sexta-feira, dia 8. Tânia, como é que está sendo para você vir animar esse pessoal aqui da Casa Viva a Vida? Olha... Tá sendo um presente, né? Porque o povo é muito animado. Hora que eu cheguei, já tava todo mundo de fantasia, todo mundo maquiado, querendo dançar. Então a gente só vem para somar, né? É uma casa maravilhosa que nos acolheu muito bem, com muito respeito, com muita alegria. E olha que a alegria foi a palavra de ordem aqui. Alegria nas danças, nas músicas, estampada nos rostos e no movimento dos pés. Era sempre ela, a alegria. Eles me animam muito. Eu começo a olhar eles dançando, eu falei: Nossa, pera aí um pouco, deixa eu pôr uma pitadinha aqui que ainda tá faltando, porque o povo é muito animado, muito. Esse carnaval está sendo excelente. Olha, tô adorando, tô gostando muito mesmo. Tá de parabéns aqui e que aqui continue sempre assim, né? Para alegrar nós, né? Porque a gente tá aqui, né? De passagem. Então, tem que aproveitar os momentos, né? A gente volta a falar com o Gustavo Cirino, atleta do Jacaré Rugby e do Cobras. Gustavo, para a gente terminar esse bate-papo, queria que você falasse um pouquinho sobre a expectativa do jogo de amanhã e que você deixasse o convite né? para o público jacareense também, até. Porque a gente sabe né, que Jacarei vai receber, acredito, pessoas até de, de outras cidades, quem sabe até os visitantes, né, os uruguaios que, que vão é, enfrentar o Cobras amanhã também, né, tragam alguns torcedores, enfim. Queria que você deixasse o convite para as pessoas comparecerem amanhã no estádio. Bom, nossa expectativa está lá em cima. E hum. deixo o meu convite a todos aí de casa, para que possa ter a, é, o contato com o rugby né, tão perto de, da gente agora poder ver como que realmente o esporte é acho que seria algo novo para muitas pessoas que nunca tiveram uma oportunidade e agora tão perto da gente acho que seria importante e legal comparecer a entrada é um quilo de alimento é, não é algo absurdo acho que seria válido para todo todo mundo que tiver interesse poder comparecer lá uhum. ainda mais pelo jogo que é né com certeza um jogo tão tão duro ainda mais com o principal time do campeonato. Legal. É, assim como o Gustavo falou, a entrada é um quilo de alimento, né? Você pode garantir seu ingresso pelo site ingresse.com/ cobras no super rugby américas É só separar ali com o ifen um ali esse endereço que você acessa o site. É um quilo de alimento, como ele comentou, e o ingresso, né? Por ser só o um quilo de alimento, você só precisa reservá-lo, que ele é gratuito. O estádio é o complexo, né? O poliesportivo do Cambuzano, né? Localizado no Vila Branca, na Rua Pixinguinha, e ele tem capacidade de mais. Ou menos três mil pessoas, então vale a pena é, você comparecer. Gustavo, muito obrigado pela sua participação. A gente torce, né, que o Cobras possa fazer um jogo de estreia bacana, que possa deixar uma boa impressão para os próximos jogos. E a gente espera, né, claro, né, que o crescimento do nosso do nosso esporte aqui tanto em Jacareí, mas como no, no país todo, siga avançando para que a gente veja cada vez mais os nossos atletas brilhando. Com certeza. Muito obrigado pelo convite. Obrigado. E lembrando que ao meio-dia você confere a reprise desta edição e pode acompanhar todas as reportagens produzidas por nossa equipe por meio das redes sociais. Se cuide, um grande abraço, um excelente final de semana e até mais. Sabia.